gente entende que ele se baseou pela escalação dos dois jogos que a gente tá jogando por dois meses. Como ele mostra? Rapaziada, um minuto aí, tá? Já vai se preparando, no colchonete, vamos começar aqui embaixo, terminamos lá em cima lá.
cara bem todo forte, certo? Então assim, vai ter um gelo agora ali, faça um gelo, se alimente, meu descanso, por favor, descanse. Amanhã de manhã tem treino, pra quem não jogou, quem jogou, vai pra fisio, lá, quem não jogou, nós vamos treinar amanhã, fala amanhã, de manhã, é isso aí.